E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe a resenha completíssima da reformulação da linha Natura Lumina Crespos. Aqui eu tenho shampoo e condicionador, ambos com 300 ml, onde o shampoo é um liberado para quem segue o low poo e o condicionador ele é no e low poo. Tenho também a máscara com 250 ml. E, gente, um destaque especial em relação à cor da nova embalagem. Não mudou o formato, mas a cor ficou muito mais linda. Achei que ficou bem mais interessante. E agora eu tô reparando que a minha blusa tem o mesmo tom do verde aqui. Isso não foi de forma nenhuma intencional, gente. Agora eu tô reparando que eu tô na mesma cor. Voltando pra cá. A máscara, ela é no e low poo. E por fim, tenho também o creme para pentear com 300 ml, que é um low e no poo. Bom, em relação à linha, o que, que mudou? Fragrância e composição. Então, quem curtia a fragrância anterior, não tem nada a ver com a anterior. Quem não curtia, vai nadar de braçada, porque ela é uma fragrância que é muito mais assim, tranquila. É um cheiro muito gostoso. Inclusive, estou aqui no meu day after. Manteve sim, um pouco mais suave, mas manteve, achei bem elegante a nova fragrância. Em relação à composição, o que, que mudou? Tem a tecnologia bioproteína com um complexo de linhaça e também óleo de rícino. Não continha óleo de rícino na versão anterior. Com relação ao shampoo, como eu falei com vocês, ele é um low poo, com o anfótero como agente limpante. No caso, em relação aos demais, além de conter a linhaça e também o óleo de rícino, também contém a manteiga de murumuru. O restante é aquela composição que é um pouco mais química. Te peço primeiro aquele joinha. Você sabe o quanto que ele é importante. Então, pra mim, vá agora aqui embaixo, clique no joinha. Também, se puder, hypar o vídeo. Arrasta pro lado aqui o comentário, porque você pode ajudar a levar esse vídeo para mais pessoas. E vamos agora para a aplicação de todos eles. Expectativa alta para poder usar essa linha da Natura. Vamos lá conhecer o shampoo. Eu já tirei aqui o lacre dele. Gente, o cheiro não tem nada a ver com a versão anterior. É um cheiro muito bom, muito gostoso. Olha só como é que ele é. Ele é um branquinho mais transparente. Nossa, é muito cheiroso. Um cheiro, sabe, um cheiro elegante, gostoso, um pouco mais floral, mas bem suave. E é aquele shampoo que tem a mesma pegada do anterior, bastante cremoso. Isso era um ponto muito interessante em relação à linha antiga. O shampoo ser bem gentil. Esse aqui também, você já percebe assim, ó. Logo ao fazer isso aqui, ó. É muito gentil. Deixa eu molhar um pouquinho pra poder ver se faz mais espuma. Mas eu acho que vai fazer mais quando for a segunda demão de shampoo. Ela fez um pouquinho mais. Eu vou remover e vamos ver como é que vai ser a segunda demão. Segunda aplicação, agora eu acho que vai fazer um pouco mais espuma. Eu não mostrei assim pra vocês a primeira. Olha como é que ele é. Perolado e bem leitoso. Gente, que cheiro bom. Eu curtia muito a fragrância antiga, mas esse aqui, nossa, acertaram o cheiro. que delícia. Como previsto, tem mais espuma. Ainda assim, ela se mantém cremosa. Eu vou descer pro comprimento aqui a espuma, pra poder sentir o cabelo num todo. Cabelo bem enxaguado e... Olha só uma coisinha. Estão ouvindo? Senti que ele deu uma boa limpada, gente. Inicialmente não parecia, pelo toque, ou seja, e tal. Geralmente quando o shampoo é assim, ele não dá essa sensação de ficar, ó, sem muito esforço. Não sinto o cabelo ressecado, sabe? Não sinto, mas também eu não me lembro
do anterior fazer isso tão assim. Eu acho que eu nem fazia, na verdade. Ó. Certo? Então, ele faz barulhinho sim. O que, que vai acontecer agora? Eu vou aplicar em uma metade a máscara, pra eu poder sentir como ela é. E na outra metade, o condicionador. Por quê? Pode ter quem queira apenas usar o shampoo e o condicionador. Então eu quero sentir o desmaio dele após o shampoo. Vamos aqui. Olha como que ele é. Ele tá escorrendo, a minha mão tá um pouco molhada. É bem grossinho. O cheiro dele não é igual o shampoo, não. Não. Não sei dizer o cheiro que é, mas não é igual o shampoo, não. Bom, aqui eu gostei. Do jeito que tá aqui bem assobiando, ela não vai fazer mais não, né? Mas essa passada de mão aqui eu já gostei. Já deu aquela envolvida e também aquela maciada. Deixa eu passar assim os dedos, porque ele embaraçou bastante. Mesmo eu tendo desembaraçado o cabelo antes, ó, ficou bem fácil. Deixa eu pegar a escovinha. Lembre-se de fazer isso aqui na vertical, ó. É muito mais simples. Olha, o condicionador é muito bom. Muito gostoso. Ó. O dedo rapidamente ele escorrega pelo fio. Dá aquela desmaiada. Boa. Gostei. Ó. Sem muito esforço. Já tá aqui desbaraçado. E bem escorregadinho, ó. Tô percebendo. Deixa eu pegar aqui. Olha como que ela é. A outra máscara, ela é muito, muito nutritiva. Eu cansei de indicar pra vocês Natura versão Crespos para nutrição. Que máscara fantástica. Olha, ela é densa, mas nem tanto. Eu sequei a minha mão. Ela tá começando a escorrer aqui mais devagar. O cheiro desse aqui é igual ao cheiro do condicionador. Aqui tem um cheiro um pouco mais de mato, mas não tem nada a ver com a linha antiga. Vamos lá aplicar. Vamos sentir aqui. Se me oferecer a mesma nutrição que eu ofereci a outra, eu já fico satisfeita. Não tem desmaio, não é igual aqui. Deixa eu ver, tô... Aqui tem cheiro mesmo mais de mato. Deixa eu sentir aqui, dessa forma. Bom, tá começando a envolver os fios, mas não tem aquele mesmo toque que escorrega daqui. Pra não influenciar, deixa eu enxaguar também minha escova. Vamos lá. Passar aqui. Olha, desliza bem a escova, é rápido. Pera aí, a água está me ajudando. Agora começou a ficar mais gostoso. Não tô sentindo presença de óleo como eu senti na outra. Não sei se quando eu for enxaguar, se eu irei sentir. Mas aqui eu não tô sentindo aquela nutrição que a outra eu sentia. Quando sou pesada mesmo. E é engraçado porque se você usasse a máscara e usasse qualquer outro creme para pentear, ainda o cheiro da máscara permanecia no cabelo. Quanto que assim era potente a fragrância. Olha só aqui lá de cá, como é que está. Olha, assim, cabelo muito gostoso. Pensando em relação a condicionador e máscara, esse aqui desliza muito mais. Aqui eu sinto, não sinto poder de óleo, como eu senti na outra, assim, no toque. Fiz aqui uma boa massagem. O tempo de ação dessa máscara é de 3 minutos. E ela pode ser aplicada uma ou três vezes na semana. Aí você vai escolher de acordo com o seu cronograma. Então eu vou deixar aqui o tempo de pausa agora,
tomar meu banho e daqui a pouquinho eu falo com vocês lá na finalização. Vamos começar com a finalização e vamos conhecer agora um pouquinho desse creme para pentear. Olha como que ele é. Ele tem uma textura mediana, ele começa assim a escorrer aqui pela mão. É bem cremoso. Bom, não tem aquela liga que eu gosto, mas tem uma pegada gostosa. Não some nas mãos, isso é um ponto que eu acho interessante. Não é determinante, mas eu acho interessante não sumir. Ó, vou primeiro aplicar aqui assim. E aqui também. Dessa forma aqui. Aqui eu acho que eu separei uma quantidade menor de cabelo do que do lado de cá, mas isso não tem interferência não. Deixa eu só fazer aqui um alinhamento e aqui também. Aplicação muito gostosa desse creme. Nossa, é aquele deslizante gostoso. Uma coisinha aqui, em relação à máscara, de fato, eu não senti aquele poder de nutrição forte como eu sentia da versão anterior. A versão anterior, ela tinha, assim, eu conseguia perceber, sabe, ao toque, o óleo da máscara. Esse daqui eu não consigo perceber. Mas também não achei ruim. Eu achei ela boa, porém não me dá aquela sensação de fato de nutrição pesada que eu esperava como a outra me dava. Mas gostei bastante. O condicionador, ele realmente tem aquela pegada bem mais assim emoliente, o cabelo fica bem escorregadinho. E eu adorei ele. Só a máscara realmente que tem essa pegadinha um pouco mais tranquila. Então quem espera uma nutrição pesada, pensando no cabelo que é deserto, infelizmente essa aqui não faz isso. Mas ainda assim é uma máscara muito boa. Ó, achei a espalhabilidade desse creme aqui fantástica. Boa selagem, olha só como é que tá aqui, bem certinha. As minhas mechinhas, os meus cachinhos. Eu tô achando que a aplicação dele, deixa eu pegar aqui, que eu coloquei um tantinho aqui, foi do cantinho da pia pra ficar mais fácil. Ó, lembra de fazer isso aqui, ó. Quem tem cabelo deserto, tem que pegar desde a raizinha e lembrar também aqui da parte de trás. Porque a gente passa aqui assim, ó, e esquece isso aqui, aí depois fica fofo nesse meio aqui. Depois vem aqui com a escovinha, dá uma alinhada e faz a fitagem. Achei bacana, tô gostando. Pelo que eu me lembro do creme anterior, esse aqui, ele tem uma pegada que traz uma definição maior. Eu sinto isso ao manusear os fios e até mesmo da forma que ele tá ficando. Eu percebo isso aqui facilmente. O outro, ele ficava muito bom com gelatina. Esse aqui, eu tô achando que ele vai ficar muito bom sozinho. Sem ter que usar gelatina ou gel. Eu curtia muito o outro para pentear. Mas nem sempre ele sozinho ficava bacana no meu cabelo. Assim, bacana para ter uma duração boa. Eu tô achando isso aqui, ó. Esse desenho dele lindo aqui. Tá muito bonito. Vai secar naturalmente e eu volto agora com o cabelo seco. O cabelo está seco e uma coisa interessante é o toque do cabelo. Não dá nenhum aspecto de toque de cabelo durinho, não fica com aquele aspecto de gelzinho, sabe? Nada, não fica. Muito pelo contrário, o cabelo fica muito macio, mas não é apenas isso. É um cabelo que, além de estar macio, ele está altamente sedoso. O toque do cabelo, gente, é algo assim inexplicável. Eu confesso que eu não me recordo de ter sentido isso com a versão antiga do Natura Lumina Crespos. Não senti mesmo. Se vocês pudessem passar a mão aqui assim, vocês iriam sentir um cabelo muito assim, sabe, sedoso, sem nenhum tipo de atrito, de aspecto áspero, nada, ressecado, gostoso. Gente, tá uma delícia esse cabelo. Impressionante. Tá bem baixinho e como agora é noite, eu não vou me preocupar em dar volume a ele nem nada. Ele vai permanecer assim mesmo. Olha como que ele está aqui, de lado, de costas.
Tá gostoso, tá cheiroso. O cheirinho, ele é bem suave. Mas o cheirinho gostoso. Eu queria muito que vocês pudessem sentir o meu cabelo aqui, ó. Passando a mão assim. E agora, como eu disse, esse daqui é o meu day after. Gente, o que que eu achei da linha em si? Vamos lá. Em relação ao shampoo, como eu disse, na aplicação, ele é um shampoo que sim, ele limpa um pouquinho mais do que a versão anterior. Eu não senti que ressecou, mas quem esperava um shampoo tão assim delicado quanto a versão anterior, eu não senti isso. A versão anterior, sim, o cabelo ficava muito gostoso, dava pra sentir óleo no cabelo com ele. Esse aqui, eu não senti nada além do que limpar o cabelo e deixar um aspecto macio com aquele barulhinho, mas não ressecou. Pelo menos isso eu não senti. Em relação à máscara, eu tinha expectativa de ficar tão nutritiva como a anterior. Infelizmente, também, ela não ficou tão assim pesada com o toque de óleo que eu gostaria de sentir nessa versão nova. Porém, achei a máscara muito boa. Gostei do toque dela. Achei que ela agiu muito bem no tempo de 3 minutinhos, que é o tempo dela. Gostei muito disso. O destaque vai para o condicionador. Ele, de fato, gente, que condicionador. O cabelo, ele fica com um toque tão assim derretido, gostoso, selado. Depois que eu apliquei, no caso, aqui foi máscara e aqui foi condicionador, né? Eu misturei tudo, aí eu retirei, aí depois reapliquei o condicionador em todo o cabelo, ok? Foi isso que eu fiz. Achei o cabelo com um toque muito gostoso, assim, escorregadio, e me ajudou bastante em relação à finalização. E, gente, em relação à versão anterior, de todos, o que eu mais gostava era da máscara. Sem dúvida, a máscara pra mim, ela era assim, um tchan à parte em relação à linha. Nesse daqui, eu vou testar mais vezes, mas pra mim, o mais top aqui, até então, é esse carinha aqui. E por que que eu falo isso em relação ao creme para pentear? Eu sentia que a versão anterior, eu tinha que dedicar um pouco mais na minha finalização e também ficava melhor quando eu usava a gelatina da mesma linha com creme para pentear. Com o cabelo finalizado somente com creme para pentear, não durava tanto, não ficava tão bacana. Isso ainda no dia atual. Eu não sentia assim que tinha uma duração tão interessante na versão anterior. Esse aqui, olha só como está esse cabelo. Deixa eu virar aqui assim. Eu senti até, inclusive, que ele deu uma pesadinha. E não é uma pesadinha de eu sentir produto na minha mão. Não tem nada a ver com isso. Mas vejam, tá bem baixinho o cabelo. E hoje já era pra ter um pouquinho mais de volume. Eu já pentei aqui, eu joguei assim. E não senti que ele, de fato, me deu um volume mais interessante pra ter mais movimento. Eu sinto que ele está, de fato, bem, assim, hidratado. Bem nutrido, eu vejo isso tanto aqui, observando mesmo o cabelo, e também, gente, o toque do cabelo. Ontem, ao secar, que eu mostrei pra vocês, o cabelo ficou assim muito macio, era perceptível ao toque passar a mão. Você fala, gente, que cabelo é esse? Sabe, eu percebi muito isso, eu não sei se de fato dizer se é a junção da linha completa, no caso, máscara, condicionador, o creme para pentear, ou se de fato é o creme para pentear. O que eu irei fazer é usar o creme para pentear separado da linha. Vou usar ele com outro shampoo, condicionador, e vamos ver o que acontece. Até então, para mim, ele de fato é o destaque para essa linha. Deixa eu virar aqui de lado para vocês. E de costas. E lembra, se você não deixou aquele joinha, deixe para mim agora o joinha. Eu sempre insisto sobre isso porque muita gente assiste ao vídeo e esquece. Ou então também a pessoa não é inscrita. Faça isso. Se você não é inscrito, tem gente que me assiste e não é inscrito. Confere aqui embaixo. Às vezes você recebe notificação do vídeo mesmo sem ser inscrito no canal. Então se inscreva aqui embaixo. Me ajude a crescer o canal mais um pouquinho. Eu preciso de você aqui comigo. Eu gostei bastante, tanto em relação ao visual, quanto também em relação ao toque. Eu percebo que tá um cabelo saudável, gostoso. Em relação à fragrância, eu curti, assim, a anterior. Mas, às vezes, cansava, né, gente? Porque, assim,
Quem conheceu a versão anterior sabe que quando você aplicava, você sentia o cheiro o tempo todo. Você dormia no travesseiro, ficava o cheiro. Acordava, ficava o cheiro. E não era pouco, né? Então, assim, era boa, mas cansava. Essa aqui não. Eu sinto o cheirinho aqui, mas é um cheirinho assim que é gostoso, é elegante, é suave. E todo mundo, eu creio que vai ficar feliz com essa nova fragrância. Em relação a preço, vou deixar aqui listado o preço de um deles. Eu comprei pela Shopee. Achei que por lá ficou mais interessante em relação a valor. Não teve frete. Então, onde eu comprei, vou deixar o link aqui embaixo para vocês, ok? É isso então, vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem. Quem já usou, comente aqui embaixo qual que você mais gostou. Eu quero muito saber isso, ok? Um beijão. Com Deus. Tchauzinho. Até o próximo vídeo.